Espero tá focando legal pra vocês aí, certo? Bom, vou tá entrando aí, certo, pessoal? Eu vou tá entrando aí no local, certo? Bom, eu peço licença aqui do local, correto? Peço licença aqui, tudo que existe aqui, certo? Cara do céu, minha nossa, cara! Minha nossa, cara, você é louco, velho! Cara do céu, você é louco, pessoal! Cara, eu tô tentando tirar a câmera rápido aqui pra vocês, cara! Cara do céu, você é louco, pessoal! Vocês têm noção disso, mano? Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, e a cadeira que correu ali, pessoal? Vocês têm noção disso, cara? Cara, olha isso, mano! Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal! Você é louco, velho! Opa, opa, opa! Oi! Ah! Cara do céu, você é louco, mano! Eu juro que agora eu vi um negócio aqui do meu lado, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, cara? Olha isso, pessoal! Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, você é louco, velho. Cara do céu, você é louco, pessoal. Opa, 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 opa.
Cê é louco, pessoal, eu peço que é que esteja aqui. Cara, minha presença está te incomodando aqui. Cara do céu, cê é louco. Cê é louco, pessoal, eu lembro disso aqui, certo? Pessoal, eu vou ter que sair agora. Cê é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, vocês não têm noção, cara. O sentimento que eu tive ali agora. A angústia que eu tive ali agora, pessoal, vocês não têm noção, cara. Cara, o local é ruim mesmo, pessoal. O local é ruim mesmo, certo? Cara, dá uma olhada nisso, ó. Cara, cê é louco, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, sumiu, cara. Não tem mais nada. É isso aí, pessoal. Aqui, ó. Tá o K2 aqui, certo? Eu vou tá entrando aqui de novo, ó. Certo? Mais uma vez eu peço licença aqui, correto? Peço licença. Opa, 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 opa. Aí, ó, pessoal. Aí, ó, vocês estão vendo? Cara do céu. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Olha isso, ó. Olha isso. O K2 tá detectando, mas tá um pouco fraco, pessoal. Eu peço o que é que esteja aqui. Você pode aparecer pra mim? Você pode se manifestar pra mim? Opa, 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 opa. Cara, eu tô sentindo que é pra cá, pessoal. Cara, eu tô sentindo... olha isso, ó. Tá ficando forte pra cá, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso, pessoal? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cê é louco, pessoal. Opa, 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 opa. Ô, minha nossa. Cara, cê é louco, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. Pessoal, vocês têm noção disso, mano? Cara, dá uma olhada aqui na minha mão. Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Pessoal, vou estar usando essa vela aqui, ó. Certo? Eu vou estar usando, eu peço que é que esteja aqui. Tá? Eu não estou aqui pra confrontar, correto? Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Eu vou estar usando essa vela aqui, ó. Tá? Eu vou estar levando lá, pessoal. Olha isso. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção disso, cara? Olha isso, ó. Próximo da vela. Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Eu vou estar guardando o K2 aqui agora no bolso, ó. Certo? Pra mim poder pegar essa vela e tá levando ali, ó. Opa, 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 opa. Olha, eu vou estar usando essa vela aqui, certo, pessoal? Olha só, pessoal. Cara do céu, o local que me deixa muito arrepiado, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Vocês não têm noção, cara. Eu lembro a última vez que eu tive aqui, certo? Pessoal, vou estar posicionando aqui, correto? Vou estar posicionando aqui a vela, certo? Aqui, ó. Cara, é uma vela que já foi usada, certo? Uma vela que já foi usada, tá? Eu vou tentar posicionar ela de um jeito aqui que ela pare aqui, ó. Às vezes eu perco a posição aqui da... É isso aí, pessoal. A vela tá posicionada ali, correto? Tô pegando isqueiro aqui, ó. Vou acender, certo? Certo?
Vou apagar aqui pra vocês terem uma ideia, ó. Olha isso. Olha isso. Você é louco. Eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui? Opa, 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 cara do céu, você é louco. Pessoal, dei um giro aqui agora, certo? Cara, um sentimento horrível aqui, correto? Eu peço nesse momento. Deixar aceso aqui, ó. Eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui? Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui? Com a força. Com a tua força. Você pode se manifestar nesse momento? Cara do céu, você... Ah, ah, cara do céu, você é louco, pessoal. Ah, ah, ai, minha nossa, cara. Cara do céu, você é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção do que eu vi ali, pessoal? Cara, vocês têm noção do que eu vi ali, pessoal? Cara, eu vi um negócio aqui do lado, pessoal. Vocês têm noção do meu lado, mano? Cara do céu, você é louco. Olha a vela, pessoal, o jeito que tá, cara. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Retornarão desintegrados no pó.